aqui já, agora já acabou. Tá acabando. Tu é de lá, cara, né? Não, eu sou desse aí. A Lúria Morena é. Precisa não. Peraí, precisa. Não. A minha parte todo mundo vai ajudar a cantar. E com os quadrados todo mundo vai ajudar a cantar. É certo. Eu só canto a galinha. Eu vou cantar a galinha. Se não, não dá pra vocês escutarem a minha cantar.